Olha a pedra, aguentou, opa. Já se mexeu. Já. Não dá! Deixa eu ir! Vai, é bom, tá aprendendo! Vai, vai! Vai,
tem chouriças pra fumar, mano. Vai! Tá bom! Como escolheram o gajo rápido primeiro? E é que se calhar já... Se calhar já não pego outra vez. Foda-se. Carro que joga aí para a barreira. Leva para casa. Não larga mais, fodeu, queimou. Ah, está a luz ao dinheiro. Não tem mais hipótese, senhor. Não, está. Anda, vem assim. Bota. Não foi por falta de vontade. Vira direito.